guerreiros e guerreiras do Abdonal. Hoje mais uma polêmica aí envolvendo o nosso GIR. Pessoal, nós temos que aprender que quem cuida um do outro somos nós mesmos. E é chegada a hora da gente se fortalecer. A Polícia Penal, ela vem de uma vez por todas para trazer a união e a unidade. Então mexeu com um, mexeu com todo mundo. Então nós estamos averiguando aí o processo e tenho certeza que, né, até os sindicatos vão agir nesse sentido de auxiliar o pessoal do GIR também. E né, só uma palavrinha aí para aqueles que duvidam da capacidade do GIR. A última palestra que eu assisti deles lá na Lesp em 2019, até né, lembro bem do pessoal falando que todas as operações foram limpas. E o GIR desde 2006 faz um trabalho de excelência. E como eu falei esses dias atrás, numa reportagem, numa entrevista, o GIR não é só um grupinho. Então, pessoal, a Polícia Penal é isso. Mudança de mente, todo mundo junto, unido. E é isso. Vamos aí defender a nossa categoria sempre, onde nós estivermos. Tamo junto. Foco na missão.